Já vai. Ah, eu estava te esperando. Fui até a casa da Montserrat. Fui. E o que aconteceu? Descobriu alguma coisa? Nada, José. Encontrei com o Alessandro e tive que ir embora. O cara me ameaçou e pediu para dizer para você não se aproximar de novo da Montserrat nunca mais, senão vai se dar muito mal. Ele já tentou me matar, Renato, e nem com isso ele vai me deter. Se o Alessandro quisesse enfrentar comigo, eu garanto que desta vez ele não vai ter a mesma sorte. Desculpe por insistir, mas você tem que deixar aqueles dois em paz, José Luiz. Goste ou não, a Montserrat continua sendo a esposa daquele cara e você também está casado. Mas a Montserrat não é feliz. E você é? Coitada da Angélica. Ela não merece isso. Você acha que eu não sei? Você acha que eu não me sinto um miserável? Por ter que esconder esse imenso amor que eu sinto pela Montserrat? Eu imagino. Escuta, José, me diz uma coisa. Se ela deixasse o Alessandro por você, você seria capaz de abandonar a Angélica, mesmo sabendo que você é a única razão que ela tem para continuar vivendo? Olha, por que não me conta? Se descobriu onde está a Esmeralda? Não. Não. Ela ainda não atende o celular. Eu até procurei o Ezequiel para perguntar sobre ela, mas ele também não sabe de nada. Mas sobre esse assunto, ele disse que vai me ajudar a procurar. Alguma coisa muito grave aconteceu. A Esmeralda me disse que tinha um problema muito sério e eu não consigo falar com ela. Onde ela está? Onde ela está, José Luiz? No, no hay desprecio.